Espero que sim. Hoje é quinta-feira, dia 16 de março, tá? Como vocês viram aí no meu vlog anterior, eu tava viajando, tá? Fizemos uma viagem maravilhosa, tudo maravilhoso, o lugar é maravilhoso. Espero que vocês tenham assistido aí, curtido o vídeo que eu fiz com bastante carinho pra vocês, tá? Porque eu podia estar lá curtindo sem me preocupar em gravar pra vocês, mas eu tirei esse tempinho lá pra gravar porque valeu a pena, tá? E é uma lembrança aqui pra mim também, pra ficar registrada essa viagem maravilhosa. E agora a gente voltou, né? Voltou pra rotina, que também é uma coisa que eu gosto, né? De rotina, viajar é bom, mas voltar pra casa é melhor ainda, né? Então eu gosto de rotina, já deixei essa semana as roupas tudo em dia, já lavei todas as roupas, já dobrei. De quinta-feira eu gosto de dar aquela limpeza mais pesada, tá? Pra ficar o final de semana tranquila, né? Então, hoje já comecei ali lavando o tapete, que tava procrastinando pra fazer isso, né? Porque dá trabalho lavar tapete, esse tapete é bem grande. Esse tapete é lá do ático, tá? Onde fica a mesa do escritório, fica embaixo da mesa. Então, ele fica bem sujo, né? Que as crianças brincam ali, pintam. Às vezes o Matheus come ali, cai sujeira ali no tapete e fica aquela beleza, né? Então é isso, minha gente. Eu vou mostrando um pouquinho aqui da minha rotina pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado dos vídeos aí, dos vlogs de viagem, tá? Agora a gente vai continuar com os vlogs aqui da rotina, né? Também é uns vlogs que eu gosto, tá? De mostrar meu dia a dia pra vocês, o que eu faço, as coisinhas do que eu faço do dia a dia. Então é isso, meu povo. Bora lá pra mais um dia aqui comigo, tá? Bora pro vídeo! Então, agora já é 11 e pouco da manhã, tá? Eu vou fazer uma comidinha aqui bem rapidinha, que é um purê de batata com carne moída, tá? Que eu chamo de batata recheada, né? Que eu coloco na batata um pouco de creme de leite, um pouco de requeijão, tá? Amasso assim, coloco na travessa e coloco o molho da carne moída por cima. Então, é isso que a gente vai comer hoje, tá? O marido não tá em casa, só tá eu e as crianças. Então, é uma comida bem rapidinha e fácil aí pra gente comer. Então, é isso. Já coloquei aqui a batata, tá? Com sal. Já tô cozinhando ela com sal.
E tô fritando a carne moída aqui. Agora eu vou guardar aquela loucinha que tá aqui, tá seca, tá? Tô deixando aqui de molho. Olha a arte que eu fiz. Coloquei café solúvel aqui nesse vidrinho e ficou duro, não sai. Agora tô deixando de molho aqui pra ver se desgruda ali do vidro. Faz uma sujeira, meu Deus. Vê se eu consigo tirar isso. Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove now, don't be shy. Cause I got the system of favorite things. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. Baby, I will show you how you can catch my vibe. And right away, I saw much time looping in the blurry lights. Já coloquei cebola, alho, meus temperinhos aqui. A batata tá quase cozida. E é isso. Vou amassar todinha essa batata aqui. Coloco um pouquinho de creme de leite e um pouquinho de requeijão. Mexe bem. Tá bem molhadinha.
Vou colocar mais um pouquinho de sal aqui, tá? Eu cozinhei a batata com sal, mas como eu coloco creme de leite, ele perde um pouco do sal. Ó, como que fica. Fica bem molhadinho e uma delícia. Agora você coloca carne moída por cima, pode ser frango também. Tempero da sua, recheio da sua preferência. Coloca aqui. Caiu um pouco aqui no... Deixa eu limpar aqui, ó. Agora eu vou colocar um pouquinho de parmesão aqui em cima. E daí finaliza com batata palha, tá? Vou levar ao forno um pouquinho aqui. Pra dar uma esquentadinha. E por cima depois eu finalizo com batata palha. Enquanto tá esquentando no forno aqui, eu já lavei todas as panelinhas já. Já tá tudo em ordem aqui, tá? E agora eu vou arrumar a mesa pra gente almoçar. Agora que eu ia arrumar a mesa, lembrei de falar pra vocês que quebrou a minha mesa aqui na ponta, ó. O marido tava ensinando a Isadora a fazer as atividades da escola. E apoiou o cotovelo aqui, ó. E deu uma trincada, ó. De ponta a ponta aqui, ó. Infelizmente, não sei o que que eu faço, se eu mando envelopar. Porque não quero trocar os móveis aqui de baixo, né? Porque esse ano, até o final do ano, pretendemos reformar aqui embaixo. Então, eu acho que eu vou mandar envelopar isso aqui pra não ficar parecendo esse... rachado aqui, que fica incomodando, né, de ficar olhando isso daí. Então, é isso, minha gente. Infelizmente, trincou a minha mesa. Jump into the car on a Friday night, I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town, I've never seen a sky so blue. To be yours. Eu já arrumei aqui uma mesinha simples pra gente almoçar, ó. E já tá pronto ali, vou tirar. Então ficou assim, ó. Eu cortei um pepino aqui pra eu comer, tá? Ficou simples, mas tá gostoso. Já almoçamos, tá? Eu acho que tava bom, né? Porque sobrou só esse pouquinho aqui. Agora eu vou lavar esses três pratinhos aqui. E pela cozinha aqui tá tudo em ordem.
Não tá dando pra colocar bala aqui no baleiro porque tá enchendo de formiga. Take a walk with me. I need to speak to you. Just wanna be with you. Just let me take you for a ride. Is there a chance that we could make another try? I think we meant to be. Didn't wanna say goodbye. If there's a chance, just tell me how. Cause time is precious, time is now. Take it slow. Just wanna let you know. Já passei aqui um pano com detergente, daí enxaguei. Agora eu vou passar o cheirinho para finalizar, ó. Esse é o que eu gosto. Koala talco, é o mais gostoso de todos. A casa fica bem cheirosinha por muito mais tempo, tá? Então aqui embaixo eu já deixei tudo em ordem, tá? Bem cheirosinho o chão. Tirei pó dos móveis, tá? Cozinha ficou assim, em ordem também, passei pano aqui no chão. Tem uma loucinha ali que eu vou guardar mais tarde. E ficou assim. Dei uma sentada aqui, tá? Tô com minha toalha que eu vou tomar um banho. Também peguei um chocolatinho aqui meio amargo, né? Porque estou de TPM, então já sabe, né? A vontade do doce fica maior ainda. E tô com meu corpo dolorido, assim. Achei que era da academia, que eu tinha voltado essa semana, mas não. É da TPM, né? Mulher sofre, né, gente? Jesus. Também preciso pintar os meus brancos. Retocar. E é isso. Aqui a parte de baixo eu já limpei, né? Como eu falei pra vocês. Limpei lá fora também. Lavei aquele tapete. Fiz almoço. Fui pra academia, fiz spinning, né, de manhã cedo. E agora eu vou tomar um banho, vou lavar meu cabelo que tá sujo. E vou terminar de arrumar lá em cima, né, os quartos e tal. Também eu reparei ontem, subindo as escadas lá pro ático, que as paredes, assim, ó, na escada, tá toda encardida, porque as crianças ficam subindo e descendo com a mão na parede, tá bem... Tá bem encardida a parede, então eu preciso dar uma limpada ali também. Tá bem aparente a sujeira, tá? Tipo, como se fosse o corrimão da escada ali, sabe? Então eu preciso fazer isso também hoje. E é isso, minha gente. Hoje é dia de só de faxina aqui, só de trabalhar. E eu sei que vocês gostam, né? Quando o vídeo aqui é de faxina, eu percebo que tem mais visualizações. Então, vocês não gostam de me ver passeando, de me ver fazendo as coisas que eu gosto. Vocês gostam de me ver com a mão na massa, né? Fazendo faxina pesada. Então, é isso, minha gente. Mas eu confesso que eu também gosto de assistir vídeo assim. Então, eu não julgo vocês, tá? Continue assistindo aí pra eu trazer mais vídeos aqui desse tipo pra vocês. Então, é isso.